Vamos observar aqui os números da InfraCommerce referentes a 30/6/2024, 2T24, começando aqui pela base anual. 2T23 para o 2T24, a receita caiu 11,6% de R$ 299.783 para R$ 265.000. Resultado bruto caiu 49,1%. O resultado prejuízo operacional aumentou de menos 2 mil para menos 1.487 mil. E o prejuízo aqui, 2T23, menos 52.375, passou para menos 1.535 mil. A margem bruta passou de 43,1% para 24,79%, redução de 18,31 pontos percentuais, e a margem líquida aqui de menos 17,47% para menos 579,3%. Vamos ver detalhes lá nos custos, DRE resumida. Aqui do 1T24 para o 2T24, a receita subiu 21% de R$ 218.996 para R$ 265.000. Resultado, lucro bruto subiu 19,9%. O prejuízo operacional passou de menos R$ 54.934 para menos R$ 1.487.000. E o prejuízo de menos 90.347 1T24 para menos 1.535.002 T24. Margem bruta de 25,04% para 24,79%. E aqui anteriormente, menos 41,26% para menos 579,3%. Então, independente aí do leve ganho de receita, que este prejuízo aí realmente não colabora. Vamos ver detalhes aqui, DRE resumida, 2T23. Para o 2T24, a receita caiu 11,6% e os custos aumentaram 16,9%, de menos R$ 170.566 para menos R$ 199.358. Então, fechou aqui um resultado bruto menor de 129.217 para 65.726. Despesas, receitas operacionais, saldo negativo despesas, elas aumentaram bastante aqui, de menos 131.218 para menos 1.552.000. Com isso, fechou aqui um prejuízo operacional de menos 2.000 para menos 1.487.000. Resultado financeiro líquido, despesas financeiras reduziram 9,1% de menos 50.143 para menos 45.590. Com isso tudo aí, fechou prejuízo aqui, resultado antes dos tributos sobre o lucro de menos 52.143 para menos 1.532.000. Com o imposto de renda e contribuição social, fechou aqui 2T23, menos 52.375 para menos 1.535.000 aí, com despesas aqui bem elevadas, hein? Vamos ver aqui alguns indicadores para ver como é que está o valor das ações aí com as quedas em relação aos resultados, né? Lembrando aí que a situação já vem complicada há um certo tempo aí para a empresa, né? Você pode verificar aí os vídeos anteriores, vou deixar aqui na sequência deste vídeo, a descrição aqui também, o vídeo anterior, caso você queira assistir, ok? Porque às vezes muitas coisas que eu já comentei no passado ainda estão refletindo aí no momento, né? Receita últimos 12 meses, 1.042.000, com prejuízo últimos 12 meses, menos 1.788.000, margem aqui bem negativa. Prejuízo por ação últimos 12 meses, menos R$ 2,81, valor da ação utilizada para os cálculos, 24 centavos, e o PL aqui negativo, menos 0,09. PSR 0,15, um PSR baixinho, porém aí um PSR baixo. É importante utilizar em conjunto com outros indicadores, né? E com os resultados também, que infelizmente aí não estão muito bons, né? Sempre na torcida aí, é muito bom ver as empresas ganhando, vencendo, então estou sempre na torcida. PVP, menos 42,69, valor patrimonial por ação aqui, menos um centavo aqui, negativo. Então aqui também está um pouco complicado, né? Retorno sobre o patrimônio líquido aqui está positivo, porém os números estão negativos, né? Apenas uma fórmula aí matemática, mas interpretando os números aqui, não está bom o retorno, né? Com um prejuízo aqui de menos 1.788.000 nos últimos 12 meses.
Patrimônio líquido 1T24 para o 2T24, redução bem drástica aí. Capital social realizado, não houve alteração, bem como número de ações. Valor de mercado R$ 152.995, com dividendo 0% nos últimos 12 meses. E prejuízo aqui acumulado, menos R$ 2.173.000. Alavancagem, considerando aqui uma dívida líquida de R$ 623.619, com resultado operacional negativo aqui nos últimos 12 meses, menos R$ 1.539.000, está em menos 0,4%. E aqui observando pelo patrimônio líquido negativo aí, considerando também dívida líquida de R$ 623.619, com patrimônio líquido negativo aqui, menos R$ 3.584. Vamos ver o gráfico aqui então, no comecinho de 2024, dia 2 de janeiro, R$ 1,73, e aí foi apenas deslizando ao longo do ano, né? Quando a gente vê essas situações aí, que os resultados não estão muito bons e as ações vão deslizando, muita gente tem essa ideia, né, de comprar e esperar acontecer um milagre para a ação saltar, né? Então eu acho sempre interessante ficar de olho nos resultados, hein? Aí quando houver uma mudança aí consistente nos resultados, né, a gente vai avaliando aí com mais informações, né? Desde a estreia aqui na bolsa, alta aqui 2021, com a Selic subindo aí e as ações descendo, né? Então agora está aqui nos 24 centavos, hein? Vamos ver mais alguns números aqui. Do 1T23 para 2T23, a receita subiu 40% para R$ 299.783, contra aqui anteriormente R$ 214.156. E o prejuízo reduziu 34,5%, de menos R$ 79.921 para menos R$ 52.375. Aqui no 3T23, a receita recuou 3,3% para 290 mil e o prejuízo aqui ficou meio que estável, né? Menos 52.408, um leve aumento aqui de 0,1%. Aqui no 4T23, a receita recuou 7,4% para 268.531 e o prejuízo menos 110.168, aumentou 110,2%. Aqui no T24, a receita recuou 18,4% para 218.996 e o prejuízo recuou 18% para menos 90.347. E aqui já observamos para o 2T24. Vamos ver aqui semestre então. Primeiro semestre agora aqui fechado 2024. Do 2S2023 para 1S2024. A receita caiu 13,3% de 558.549 para 484.000. E o prejuízo aqui aumentou de menos 162.576 para menos 1.625.000. Comparando aqui semestres iguais, do 1S2023 para 1S2024, a receita passou de 513.940 para 484.000. E o prejuízo aqui de menos 132.296 para menos 1.625.000. Então a gente muitas vezes vê aí ações deslizando, né? A gente tem que entender, né, por que que tá deslizando. Porque muitas vezes a gente acha que é uma oportunidade, porém a oportunidade tem que estar alinhada com os resultados, com os números, né? No caso das lojas americanas, por exemplo, também. Eu li há algum tempo aí que um empresário que não tinha experiência ou não tem experiência no mercado financeiro, ele comprou, investiu bastante aí nas ações das lojas americanas, esperando, né, o milagre aí do salto ou uma melhora aí, né? Então a gente sempre espera a melhora, obviamente, porém a gente sempre tem que observar os números, né? Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.